Classic 2011. O cliente já deixou o veículo aqui há um tempo. Aí voltou com ele e tá roncando. Aqui a gente detectou que tá roncando o rolamento traseiro. É um rolamento diferente aqui, bem comum desses atuais agora. Dá para escutar o barulho, é isso daí. O procedimento aqui, a tampinha aqui, para não entrar poeira, lama, terra, retira ela com uma fenda batendo aqui, ó. Depois tira a trava e tira essa porca aqui. Depois que tirar, vem todo esse tambor e o rolamento vai estar dentro desse tambor aqui, ó, no centro. Aí galera, esse daqui é o rolamento saindo, tá todo estourado. A dificuldade de sair deve ter esquentado muito. Quando a gente fala que um orçamento ou um serviço demora, é porque imprevistos acontecem. Não tem como fugir. Aqui saiu. O que acontece? Quando escutar algum barulho, algum roncado, qualquer coisa anormal no seu veículo, ó, rolamento todo esfarelado. O que acontece aqui? Era para trocar só o rolamento. Pode ser que troque o tambor e o eixo principal aqui que apoia o rolamento. Por quê? Aqui, ó, tá facinho para tirar. A gente não vai filmar o difícil, ó. Tirou dentro aqui esfarelo do rolamento, aqui graxa ressecada dentro, nada de lubrificação, e aqui o outro rolamento ficou, ó, aqui saiu, beleza. A gente vai trocar ele e a riscada também tem desgastado aqui. Aqui geralmente no burrinho de freio, cilindro de roda, a gente substitui. Faz a substituição. Se o cliente não autorizar, a gente bota a observação na nota falando que ele não autorizou. Aí depois ele pega uma viagem aí de 500 km, estoura em 250 km. Aí ele vai chegar e vai lembrar lá na notinha dele que foi sinalizado. Muita atenção, você cliente e você mecânico. Aqui a gente vai dar uma geral, limpeza e lubrificação. Vai medir aqui se houve desgaste ou não. E vai fazer a montagem de acordo com o que o cliente aprovar. Beleza? E é isso daí. No mais aqui o processo de montagem é o mesmo. A gente vai filmar aqui fazendo a lavagem. Somente depois finaliza fazendo a remontagem. Do outro lado também vai ser a mesma situação. Desmontagem, montagem, limpeza e lubrificação e regulagem dos freios. Aí galera, esse daqui é a montagem já que estamos fazendo. O eixo aqui ainda está em boas condições. O burrinho de freio não foi autorizado a fazer a troca. E é isso daí, ó. Agora depois. E aqui já é o rolamento, os novos. No mais é só remontar do jeito que foi desmontado. Aqui galera, já está montado, tudo apertado. Só chegou, botou o tambor, não mexeu no freio. Também regulamos o freio de mão. E para saber se o rolamento está roncando, ou já vai escutar porque está rodando há muito tempo roncando, ou você vai levantar o carro, rodar aqui, ó, essa roda que você acha que está roncando, e segurar aqui no amortecedor. A vibração vai passar todinha para o amortecedor. Se for na frente, segura na mola, entendeu? No mais foi só isso daí. Para trocar o rolamento, na hora que tirar o tambor, é bem simples de trocar.